Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Espero que estejam bem com a graça de Deus e espero que tenham tido um dia abençoado. Quero falar com vocês hoje sobre um assunto que me chamou muito a atenção, tá? Há tempos eu venho monitorando isso e vejo que está crescendo esse conflito, mas agora não sou só eu, né? Agora diversos veículos estão dizendo a mesma coisa. Então eu vou colocar na tela para vocês. Antes, eu só queria agradecer a todos os que estão inscritos aí. Vocês têm me ajudado demais. Já somos mais de 13.600 pessoas nesse canal. Então eu peço a você que não está inscrito, se inscreva no canal, dê esse voto de confiança, tá? E nos ajude compartilhando aí os vídeos, deixando comentários, porque isso ajuda demais. Nosso alcance estava muito reduzido, agora vem aumentando graças aos comentários e compartilhamentos de vocês. E principalmente, o joinha, esse não custa nada, é rapidinho. Já deixa o joinha aí, tá bem? Vamos lá, vou colocar aqui na tela para que vocês vejam. União Europeia a caminho do colapso. Diário de Notícias, tá? Esse é um jornal português, tá? Lá de Portugal. Então eu vou falar com vocês aqui sobre o assunto e vou trazer um outro junto aqui que está corroborando esse. Além do fato que eu peço que vocês prestem atenção no seguinte. Reparem no que eles vão acusar, tá? O que eles estão acusando o presidente húngaro, Viktor Orbán. O modus operandi é o mesmo da esquerda no mundo todo, tá? Então vamos lá. O húngaro Viktor Orbán, o polaco Jaroslaw Kaczynski e o turco Recep Erdogan voltaram a ser lembrados nessa semana como três das grandes ameaças à continuidade da União Europeia. O relatório agora publicado pela Comissão Europeia sobre a situação do Estado de Direito nos países membros coloca em evidência os dois primeiros. A crise na Líbia põe de novo em cena o terceiro. Todos eles fazem parte das preocupações cotidianas de quem quer construir uma Europa coesa, baseada em valores da democracia, da tolerância e da cooperação. Olha como ele vende o peixe. Reparem, eles se autoelogiam, tá? Olha, quem quer construir uma Europa coesa, uma Europa baseada nos valores da democracia, da tolerância e da cooperação, ou seja, está contra esses caras. Mas será que eles são esse bicho de sete cabeças que estão pintando? Eu garanto que não. O relatório confirma que o que já se sabia sobre o primeiro-ministro húngaro, Orbán, manipula a opinião pública de seu país. Do que acusam Jair Bolsonaro? Qual o inquérito aí que está... qual a CPMI que está investigando fake news acusando o presidente? Manipulando a opinião pública. Vejam só as acusações. Abusa do poder para reduzir ao máximo o campo de ações dos seus adversários e ataca a liberdade de imprensa. Quem que eles acusam disso aqui no Brasil? Impressionante, né? Igualzinho, as mesmas acusações, não muda. A atuação da sociedade civil e a autonomia acadêmica, ou seja, interferir na educação, dizer o que o professor pode ou não pode ensinar. Por exemplo, não querer que se ensine o comunismo, o progressismo na escola, o socialismo, é ser contra, é interferir na autonomia acadêmica. É isso que eles acusam, lá. E acusam aqui do mesmo jeito, a mesma coisa, tá? As suspeitas de corrupção e a atribuição de contratos públicos a empresas ligadas aos seus parentes ali e ao partido no poder assentam em indícios muito fortes. Aqui no Brasil, tem acusações desse tipo contra Bolsonaro mesmo? Não tendo prova nenhuma, mesmo sendo descabida a acusação, falácias, que nós vimos diversas fake news sobre o assunto sendo desmentidas, com provas, tá? Porque tem as provas, desmentindo as denúncias.
Mas aqui o que eles estão fazendo? A mesma coisa que lá, tá certo? Para apimentar ainda mais, uma salgalhada pouco democrática, vejam só, sempre contra a democracia, e muito opaca, vieram agora a público acusações sobre a utilização de serviços secretos, pelos serviços secretos, da aplicação, o aplicativo de informática Pegasus, para espiar os jornalistas e outros que se opõem à sua má governação. O português é um pouco diferente lá, tá, gente? É tudo isso, e não apenas a nova lei sobre homossexualidade. Mas o homem é astuto. Eles acusam o quê aqui? Eles acusam o Jair Bolsonaro de ser homofóbico, de ser racista, de ser xenofóbico, de ser tudo, basicamente de tudo. Tudo isso que eles estão acusando Viktor Orbán, eles acusam aqui. Viktor Orbán é de esquerda ou de direita? De esquerda, ou de direita. Se ele fosse de esquerda, ele seria maravilhoso. Estariam falando maravilhas dele. Você entendeu? Não tem nexo o que eles fazem. Vamos lá, vamos continuar. Mas o homem astuto está a reduzir o conflito com Bruxelas a uma dimensão que nem em jogo está, a proteção das crianças e dos adolescentes. Ou seja, ele está realmente protegendo crianças e adolescentes. Ele não quer que se ensine a ideologia de gênero nas escolas, tanto lá quanto cá. As mesmas acusações, entendeu? A luta contra a corrupção e pelo bom funcionamento da justiça, sobretudo a sua independência, são dois aspectos fundamentais do projeto europeu. Foi a questão da justiça que fez aparecer a Polônia em letras gordas ou letras graúdas no relatório atrás referido. O partido ora no governo, impropriamente chamado de Direito e Justiça, liderado pelo ultraconservador Kaczynski, tem feito de tudo para subjugar os magistrados ao poder político e para ignorar Bruxelas, sempre que cheira a crítica. Assim, o presidente do Supremo, nomeado pela mão do PiS, que é o partido aqui do Direito e Justiça, tá? Não quer reconhecer a primazia e a autoridade do Tribunal de Justiça da União Europeia. A Comissão Europeia deu-lhe um prazo até meados de agosto para aplicar duas decisões do Tribunal Europeu, o que revela a existência de um conflito aberto entre Bruxelas e Varsóvia. E realmente há, porque a União Europeia quer interferir nos países, ditar o rumo dos países. Eles estão dizendo o que para Viktor Orbán? Olha, essa lei que você aprovou deve ser retirada, deve ser banida. A lei contra o ensino da ideologia de gênero nas escolas deve ser banida. Não só nas escolas, em outros, em diversos locais. Eles fizeram uma lei bem forte mesmo. Então, eles estão querendo interferir. Ou seja, a vontade do povo húngaro não conta em nada. O que conta é a vontade lá de Bruxelas, da União Europeia, onde é dominado pelo progressismo. As políticas seguidas pelos governos destes dois países afetam a integridade da União e abrem porta para que outros adotem comportamentos semelhantes. O fato de a presidência neste segundo semestre ser assegurada pelo primeiro-ministro esloveno, um político confuso que por vezes olha para Orbán com alguma admiração, não ajuda nada. Na verdade, esse primeiro-ministro esloveno, ele é conservador, tá certo? E ele vai reduzir esse conflito com a Hungria, tá? Então, eles estão desesperados por conta disso, porque eles têm visões parecidas. Fora das fronteiras da União Europeia, Erdogan continua a ser um pesadelo. Aos conflitos relacionados com a Grécia e Chipre, junta-se a crescente presença turca na Líbia. Este país tem uma importância estratégica enorme, como ponto de partida de imigrantes ilegais rumo à Europa.
Erdogan já manda nos portões de passagem no Mediterrâneo Oriental. A sua influência na Líbia permitir-lhe-á a controlar os fluxos da rota central. Como a reação da União Europeia está a preparar o destacamento de uma missão militar para a Líbia, a motivação principal é a de fazer concorrência à Turquia no terreno. É um erro. A Líbia é um xadrez extremamente complicado, onde jogam vários países, incluindo a Rússia. Não há um processo político claro, para além de uma vaga promessa de eleições em finais de ano. Uma missão militar como a que está para ser planejada tem uma alta probabilidade de fracasso e atolamento sem fim nas areias movediças secas de um país fragmentado. A União Europeia não pode aprovar de ânimo leve uma intervenção deste gênero. Entretanto, os cargueiros turcos continuam a passar nas barbas da operação naval e aérea europeia Irini, que deveria servir para controlar o embargo de armas aos beligerantes líbios. Orbán e outros são um verdadeiro perigo, mas o título desta crônica é obviamente provocatório. O colapso ainda não está no horizonte. Serve, no entanto, para sublinhar que, nestas coisas de valores e de relações externas, a União Europeia tem de tomar posições de princípios inequívocas. É uma questão de se fazer respeitar. O respeito é uma condição essencial para que haja um futuro. Agora vejam vocês. Autoridades europeias avançam na ideia de formar um bloco conservador e os caras estão tremendo. Por conta disso, estão tremendo porque vão formar um bloco político na União Europeia, um bloco conservador, coeso, e que vai dar muito trabalho para a esquerdalha de lá, tá? O primeiro-ministro da Hungria, Viktor Orbán, conforme registrou o Conexão Política no mês de abril, decidiu unir forças ao lado do primeiro-ministro polonês e de Matteo Salvini, da Itália. O nome do ministro... do primeiro-ministro polonês é difícil, é Mateusz Morawiecki, eu acho que é isso, e de Matteo Salvini, da Itália, para desenvolver um novo bloco político de conservadores em nível europeu. Entenderam o porquê do ataque? A nova aliança deve firmar, além de outros pontos, a defesa ampla em torno do Estado de Direito, além de fomentar total garantia da liberdade de expressão. Os caras que eles acusam de brigar contra a liberdade de expressão é os que estão formando um bloco para lutar pela liberdade de expressão. Então você vê como não tem nexo as acusações? Assim como aqui no Brasil dizem, olha, Bolsonaro é ditador, Bolsonaro quer calar a imprensa. O que você viu Bolsonaro fazendo para calar a imprensa? Nada. A única coisa que ele fez foi cortar verbas públicas para propaganda e retirou bastante dinheiro que ia para as mamatas das grandes mídias aí. Então, é lógico que os caras vão ficar doidos com ele. Por isso acusam ele dia e noite. E quando tem que dar uma boa notícia, ainda falam. Infelizmente, boas notícias. A nova aliança deve firmar, além de outros pontos, a defesa ampla em torno do Estado de Direito, além de fomentar total garantia de liberdade de expressão, incluindo liberdades individuais como eixo indispensável, certo? Vejam só o slogan que estão usando. Make Europe Great Again. Para Salvini, líder italiano, é necessário fazer com que a Europa seja grande novamente. No entanto, segundo ele, isso só será possível quando existir um retorno aos valores originais. Os três políticos são frequentemente retratados como as principais figuras da direita conservadora na Europa. Orbán e Morawiecki, do partido Lei e Justiça, seguem em exercício de cargo e comandam governos de direita. Provavelmente esse bloco vai também reunir o presidente polonês, o Kaczynski, tá? Então vai ser um bloco interessante. Provavelmente a Marine Le Pen faça parte. E assim a direita da Europa vai se unir num grande bloco coeso. E isso tem amedrontado os caras. Porque a direita, mesmo desarticulada aí pelo mundo,
Dá trabalho. Pensa ela estando articulada, funcionando ali bonitinho. Rapaz, esses caras estão perdidos. É por isso que fazem tantos ataques, eles têm um modus operandi igual no mundo inteiro. Vocês viram as acusações que fazem a Jair Bolsonaro, fazem também a Orbán, fazem também a Kaczynski, fazem ao primeiro-ministro esloveno. Eles atacam todos, assim como atacavam Donald Trump também. Então, o modus operandi desses caras é igual. Vocês viram. Com certeza, Viktor Orbán não enfrenta mais dificuldades lá porque ele tem o parlamento ao seu lado. Porque se ele tivesse um congresso como aqui no Brasil, que é contra Jair Bolsonaro, ele também ia ter sérias dificuldades em governar a Hungria. Então, nós precisamos começar a ver e pensar o que nós vamos fazer em 2022. Nós temos que eleger e renovar o Congresso, eleger um Congresso totalmente de direita. Isso é imprescindível, tá certo? Um grande abraço, que Deus abençoe a todos.